Agora eu vou trazer um caso louco no mundo. Pensa numa loucura que eu vou te trazer agora. Uma briga de trânsito termina com um homem baleado. Mesmo com a ferida, a vítima conseguiu ir dirigindo para o hospital depois de levar uns balaços nas costas. Vamos ver, aconteceu em Foz. O Tribuna da Massa mostra para você. De acordo com o que o baleado repassou à polícia militar, a confusão começou depois de uma briga de trânsito entre ele e o condutor de uma moto. Na versão do motorista do carro, após a discussão, exatamente nessa altura aqui da Avenida JK, o condutor da motocicleta teria encostado ao lado da janela e atirado várias vezes. Pelo menos 3 disparos acertaram o motorista do carro na região das costas. Mesmo gravemente ferido, ele conseguiu ir sozinho ao hospital municipal procurar atendimento médico. O atirador não foi mais localizado. Agora, o caso será investigado pela Delegacia de Homicídios.